realizarei seu primeiro desejo. E aí, galera? Vou compartilhar com vocês e demonstrar as transformações de Goku feito pelo Diego Forfun. Ele acabou de enviar uma mensagem para mim estar podendo compartilhando aí com vocês e demonstrando como vocês vão fazer aí para se transformar tudo, que tá muito bom. Diz ele que não é muito bom em Cleomote, que ele tá aprendendo, mas eu acho que ele tá me enganando, porque ficou muito bom. Tá perfeito. E para começar, vocês instalem, né? Porque ele disse que é uma versão, é a primeira versão que ele tá postando, então provavelmente fica sendo um beta. Uma versão beta aí para vocês. Porque pode ser que ele venha fazer uma segunda versão. Essa daqui é o 1.0. A versão 1.0 das transformações de Goku. Todas as transformações. E são transformações rápidas. Então vai ajudar muita gente que gosta de fazer aqueles vídeos de anime aí de Dragon Ball Z. Que faz as transformações bem rapidamente, né? Diferente daqueles meus lá que demoram um pouquinho, tem uma frescuraiada lá, então aqui já é bem rapidamente e tá muito bom. Então vocês principalmente instalem, caso vocês queiram ver, comecem instalando em um GTA original, não instalem GTA modificado, que tenha mapa modificado, muitos Cleomote e essas coisas mais. Instalem um GTA original. Quando eu falo original, significa GTA San Andreas sem modificação nenhuma, original de fábrica. Quando ele vem prontinho para instalar sem nada, sabe? Nem nada, nada, Cleomod nem nada. O único Cleomod que você vai instalar aí é o Livraria Cleo 4.1. Não instalem acima disso, para ter a garantia do funcionamento. Ele explica tudo no blog dele lá. Vou deixar o link do blog dele e do canal dele para vocês poderem estar visitando ele, que tem muita coisa boa lá, principalmente os trabalhos de skins dele, que tá muito bom, perfeito. Vocês vão entrar lá, vocês vão ver que o negócio é show de bola, né? Não é nem para puxar o saco não, porque o negócio quando é bom eu falo. Eu já, principalmente todos esses skins que eu uso aí são dele, criação dele. Todos esses skins que você vê aí do Goku em meus vídeos aí, que todo mundo copia aí, vai publicando e divulgando, são todas criações dele. Então todos os skins aí de Goku são dele. Então, sem muita conversa aí, que eu já falei demais, vou demonstrar aqui, ó, como vocês vão estar fazendo aí. Vai ter até um arquivo tutorial aí, mas eu vou demonstrar para vocês verem como é que é bacana aí. Para quem não estiver conseguindo e não tiver tempo ou alguma coisa não dê aí, então vocês vejam como vai ser, ó. Primeira coisa, as transformações você vai ter que ativar. E para ativar, vocês segurem a tecla. Faça do jeito que eu tô falando, que eu já testei, é garantido. O negócio funciona assim. Segurem ou aperte juntas, mas eu falo para segurar porque fica mais garantido. A tecla G,
G, que é a tecla de Goku, G. Segure a tecla G e aperte a tecla número 1. Vocês vão usar as teclas numéricas que estão no meio do teclado aí, acima das letras. Então vai usar a tecla número 1 que está em cima da letra Q. Vamos lá? Então, vamos lá. Aí, ó. Apareceu o Goku. Já está tudo ok funcionando. Está ativado o modo aí para você fazer qualquer transformação, qualquer poder, qualquer coisa. Lembrando, para vocês instalarem todos os arquivos que vier. Adicionar todos os arquivos dentro do GTA3.mg, lá da pasta Models, todos os efeitos que está dentro da pasta GTA San Andreas, todos os arquivos Cleo Mods. Você também pode estar alterando o áudio vai vir tudo em português. Você pode alterar, que ele já falou lá no blog dele, para outro idioma, né? Os espanhóis, os colombianos, os nossos amigos aí, amigos latino-americanos que falam espanhóis aí, chileno, todo mundo pode estar alterando para o idioma deles, não tem problema, ele falou. E fica até bacana como fizeram no meus aí, nos meus Kamehameha, que aí alteraram tudo, ó. Os idiomas. Tá aí, tá bacana, ó. Goku, perfeito, skin dele, criação dele, como vocês já conhecem. Perfeito, tá tudo ativado. Agora, pra fazer a segunda transformação para o Super Saiyajin 2. Então, segurem de novo a tecla G, sempre com a tecla G, ó. Segurem a tecla G e aperte a tecla número 2. Então, vamos lá? Está aí, ó, o Super Saiyajin nível 2, ó, que bacana. Perfeito, você anda com ele de boa. Repare no meu HUD, eu esqueci de falar, ó, no meu HUD aí, o colete azulzinho tá na metade, né? É por causa que tem um efeito de explosão. Olha o chão aqui como é que ficou, isso aqui é um efeito de explosão. Então procure estar com pelo menos um Cleo Mod aí, God Mod de invencibilidade, ou aquele Wolverine regenerador para regenerar energia, ou pegue um colete para você poder fazer as transformações. Mas é melhor mais de cada o regenerador ou o Gold Mod, Cleo Mod aí, para vocês adicionar. Tem lá no meu blog, ou vocês pesquisam aí. Porque se não, a cada transformação você vai perdendo energia por causa das explosões e você pode acabar morrendo. Vamos se transformar agora no Super Saiyajin 3, ó. Segure a tecla G e aperte 3. Olha a energia, ó, foi a quase que a metade cada explosão. Só que eu estou utilizando o regenerador, o Real Wolverine Mod, né? Ele vai regenerando, é só esperar que ele volta. Goku aí, o skin bacana dele, Super Saiyajin 3. Olha só que bacana. Agora vamos para o Super Saiyajin 4. Os veículos, ó, até afetou o veículo ali a explosão. Super Saiyajin 4. Vamos lá. Fazer longe dos veículos, que senão as explosões do veículo pode acabar te matando. Se você não tiver os Cleo Mod aí. Vamos lá, segure G e aperte a tecla 4. E está aí, ó, o Goku Super Saiyajin 4, ó, bacana. Agora, para se transformar no Super Saiyajin 5. E ficou muito bacana a transformação, tá perfeita, que é aquela transformação que você faz os... Ele colocou assim, você vai no Shenlong, faz os pedidos para Shenlong e ele se transforma no Super Saiyajin 5, né? Então, quando vocês instalarem esse mod aqui, automaticamente vocês vão estar instalando
o mapa que ele criou do Diego Porfum, que é o Templo de Kami-sama, que fica localizado aqui, ó, nessa região aqui, ó. Por aqui, ó, onde tá o radarzinho aqui, ó, a bolinha. Né? Vocês vão lá voando. Mas no caso aqui você não vai precisar voar até lá. Você vai ter o teletransporte para chegar até lá, no Templo de Kami-sama. Então, para fazer o teletransporte, antes de se transformar num Super Saiyajin 5, você segura a tecla G e aperta a tecla Tab, que tá do lado da tecla Q lá. Vamos lá. E você já está aqui, ó, no Templo de Kami-sama. Outra criação do Diego Forfun, que ele é muito bom nisso, em criar mapas aqui, ó, que bacana, ó, o Templo de Kami-sama já vai estar aqui. Por isso que eu falo que você tem que instalar no GTA Santos original. Não sei se você reinstalando por cima de um GTA que já tem um clima se vai dar certo. No meu não deu, então tá aí. Templo de Kami-sama, você vai ter que ficar perto dessa escada aqui, amarela, ó. Repare na escada, então dê uns passinhos para trás, que essa é a localização, né? É aqui na escadinha. Aqui vai aparecer as esferas do dragão. Então, continuando a transformação para o Super Saiyajin 5, vocês segurem a tecla G e aperte a número 5. Vamos lá? Olha só que bacana, o céu muda, raios, as esferas ali. E o Shenlong aí, ó, que bacana. Olha como ficou muito bacana o modzinho aqui, ó. Perfeito saindo das esferas, o Shenlong. Ele é todo funcional, os braços dele se movem, a boca dele, a cabeça, ó. Muito bacana. Agora é só fazer o pedido aí pro Shenlong aí, que é segurar G e aperta 5 de novo, que você vai se transformar no Super Saiyajin 5. Tá muito bacana. Então, vamos lá? G e 5. Então realizarei seu primeiro desejo. E tá aí, ó. Após a transformação, o Shenlong desaparece. Esse aqui é o Goku Super Saiyajin 5, tá muito louco também, ó. Você já pode sair voando, né? Voltar pra onde eu tava. Tá muito bacana aí. Ficou perfeita essa transformação com o Shenlong, tá muito 10. Olha só que bacana. Agora tem os poderes, né? Ele tem mais uma transformação aí, para não deixar esquecer. Eu vou me transformar logo, que é o Super Saiyajin Deus. Ou seja, você segura a tecla G e aperte 6. Vamos fazer logo a transformação, ó. Segura a tecla G e aperte 6. Está aí, ó. Goku Deus também, ó, que bacana. Skin bem legal. Olha só que da hora. Agora sim, os poderes. Vai ter, são três, né? Dois tipos de energia, bolas de energia, né? Aquelas Blast Ball lá que eles lançam. E a Genkidama, né, que é espírito bomba lá, bomba espírito de Goku, que é a Genkidama. Então, vamos começar aqui, ó. Primeira bola de energia que o Goku lança aí, vocês segurem a tecla G, ou aliás, a tecla R de rato. Segura a tecla R, que é a primeira, né, e apertem a tecla do mouse direita, a tecla que mira, ó. Essa tecla que mira, que aparece a mira, tá vendo?
Então, fica até longe dos pedestres que eu quero demonstrar direitinho. Mirar aqui nos carros. Vocês miram com o personagem, onde ele tiver virado vai apontar. Pra frente, ó, eu quero atirar pra frente. Segura R e aperta a tecla do lado direito do mouse, a tecla de mira. Então vamos lá? E aí, que bacana. Segura R. Ele faz um movimento da mão. Mirar aqui nos outros carros. Segura R. Tá muito show, muito bacana. O áudio. O segundo tipo é uma explosão tripla. E solta três bolas praticamente. Três, você vai ver três explosões. É como se fosse três bolas. É bem rápido, ó. Segura a tecla G agora para fazer essa tripla. Segura G e aperte o botão esquerdo do mouse de novo, ó. Aliás, o botão direito, a mira. Só não pode deixar ele mirar nas pessoas, ó. Segura G e aperte. É uma explosão bem mais potente, ó. G. Muito bacana. Perfeito. Agora eu vou demonstrar a Jake Dama pra vocês. Não sei porque que ele tá correndo tão rápido assim. Não sei se é do Cleo Mod do Forfun ou se é do meu GTA mesmo, não lembro. Mas beleza. Fazer aqui a Jake Dama aqui, a Spirit Bomb. Então vamos fazer aqui, ó. Você pode até fazer voando se tiver, ó. Se é o mod aqui de voar como Saiyajin, pode até fazer voando. Vou pegar aqui uma distância boa, calcular mais ou menos. E aqui já tá bom. Ele vai subindo automaticamente, né? Você mira, vou mirar nesses carros aqui no centro. Para fazer a Jake Dama, segure a tecla G e aperte 0. Todos os seres vivos, me deem sua energia para formarmos juntos a Jake Dama! Muito bacana a Jake Dama. Vamos descer aqui, ó. No meu GTA ele fica com esses efeitozinho aqui, mas eu acho que é por causa do meu salve game, que é bugado, né? Eu tô utilizando salve game bugado, ó. Lembrando também que a qualquer momento do jogo você pode voltar as transformações para qualquer personagem. Você pode, tipo, pular direto pro Super Saiyajin 3 ou voltar pro Super Saiyajin 4 a qualquer momento. Ó, vou fazer aqui, ó, o Super Saiyajin 3. Segura G e aperta 3. Aí você pode variar. O personagem que você quiser, você pode fazer a qualquer momento. Aí, ó. Super Saiyajin 3, ó, segura G e aperta 3. Ou ir pro primeiro também, ó, segura G e aperta 1. Opa. Caso acontecer isso aí, só apertar 1 de novo, ó, segura G e aperta 1 de novo, que até aparecer o Goku. Até aparecer aquele cara lá, aquele pedestre. Só fazer duas vezes aí. E agora, uma outra coisa bacana pra finalizar aí. Vai ter a cumprimentação de Goku, né? A saudação de Goku. Tá muito bacana também.
que é aquele tchauzinho lá dele, ó. Vocês segurem a tecla G e aperte número 8. Então, vamos lá? Oi, eu sou o Goku. Olha aí que bacana. Ele dá até o tchauzinho aí pra você fazer, botar nos seus vídeos aí. Que vocês gostam de fazer. Aquelas historinhas de Goku, ó. Segura G e aperta 8. Oi, eu sou o Goku. E é isso aí, galera, beleza? Vamos fazer só mais uma vez aqui a Jake Dama, que ficou muito louca. Então, segura G e aperta 0. Todos seres vivos, me deem sua energia para formarmos juntos a Jake Dama! Beleza, então, galera. Então, fui. Oi, eu sou o Goku.